Soares. São todos bem-vindos de volta ao meu canal. No vídeo de hoje, eu vim compartilhar com vocês mais uma receitinha maravilhosa para fazer na air fryer. Hoje vamos aprender a fazer filé de peixe na air fryer. Pode chamar aí frito ou assado. Eu costumo dizer que é frito, tá bom? Mas é isso. Pode chamar aí assado, como frito, é igual. Bem, para fazermos a nossa receita, vem aqui 5 filés de peixe. Use o filé de peixe de sua preferência, esteja à vontade. Aqui eu tenho coentros picado. Eu estou a usar coentro, mas pode usar salsa, cebolinho, tomilho, o que tiver aí na sua casa também. Tenho aqui 5 dentes de alho, tenho aqui meio limão, sal a gosto. Tenho pimentão doce, tenho aqui pimenta preta moída. Também temos aqui pimenta branca em pó, temos aqui alho em pó também. E para finalizar, temos aqui o nosso azeite, tá bom? Bem, eu sei que na air fryer, normalmente a gente não vai fritar, não vai óleo, né? Mas para temperar, para dar aquele gosto, convém sempre colocar ali um azeitezinho. Porque não faz mal nenhum, isso vai dar aí aquele gosto a mais no nosso filé. Fazemos a nossa receita. Eu começo primeiramente por pré-aquecer aqui a minha air fryer, tá bom? Eu vou ligar aqui, tá? 15 minutos, vou primeiro colocar aqui para 200 graus e depois aqui, 15 minutos, vou baixar aqui para 12 minutos, tá bom? Eu não vou pré-aquecer a minha air fryer 12 minutos, é claro que não. Primeiro eu vou temperar aí os meus filés, depois já ingresso aqui para configurar o tempo que vamos assar aqui nossos filés. Mas estamos a falar em torno de 5 a 8 minutos, não mais que isso, tá bom? Bem, já coloquei aqui, então vamos ligar e pré-aquecer aqui a air fryer. Agora vamos lá temperar então o nosso filé. Bem, vamos então com o tempo começar a temperar aqui o nosso filé. Eu começo primeiramente por adicionar sal. Vamos espalhar bem aqui o sal no nosso filé. Vou virar aqui, tá bom? Para também adicionar um pouquinho aqui de sal. Pronto. Agora vou também adicionar aqui já o alho. Tenho aqui, vou colocar aqui dois dentinhos de alho e vamos amassar então aqui nosso alho. Fazer isso assim. Vou voltar a espalhar aqui o alho. Vou colocar também aqui já pimenta branca. Vou colocar mais um pouquinho de alho em pó. Vou colocar também já aqui um pouco de pimentão doce. Pimenta preta. Cheiro verde. Os coentros, né? E vou espalhar. Então, pessoal, agora vou adicionar aqui azeite, um fiozinho de azeite, tá bom? Para obter melhor sabor aqui do nosso tempero, para não ficar muito seco. Pronto. Vou espalhar bem aqui o azeite. Vou colocar também já suco de limão, vou espalhar assim por cima. Pronto. Vou reservar aqui. Agora vamos virar para temperar do outro lado também. Como já coloquei sal, já não vou colocar sal deste lado, vou colocar somente alho. Vou esmagar aqui um dentinho.
Pronto, vou voltar a espalhar aqui o alho. Vou colocar agora pimenta preta, pimenta branca, pimenta preta, um pouquinho de nada, nem preciso ser muito, também senão fica muito forte o gosto. Alho em pó, pimentão doce, também um pouquinho de nada. Vou colocar aqui cheiro verde, como eu já disse. Como eu já disse, cheiro verde também é opcional, tá bom? Se não tiver essa preferência, não coloque. Vou colocar aqui porque eu acho que faz toda a diferença. Vou adicionar aqui também um fiozinho de azeite e suco de limão. Eu vou fazer isso assim. Bem, pessoal, agora vamos misturar bem outra vez. Terminei aqui de temperar os meus filés. Como vocês podem ver aqui, tá bem temperado. Assim, do jeito que eu fiz, do jeito que eu temperei, já podemos levar a assar, tá bom? Se tiver essa preferência. Mas, se tiver daí um pouquinho mais de tempo, pode deixar também de marinada entre 30 a 1 hora. Depois disso, leva a fritar na sua air fryer. Mas, como eu tô aqui a gravar pra vocês, eu não vou esperar esse tempo, tá bom? Também já deixei aí a minha air fryer aquecer. Agora vou levar a assar ali em torno de 5 a 7 minutinhos. Como já deixei aqui minha fraia a pré-aquecer, vou agora colocar aqui no chile para dizer, é aqui na minha air fryer, ou seja, no meu tambor, eu não coloquei papel vegetal. Se tiver essa preferência, esteja à vontade, tá bom? Mas eu, como eu quero também que o peixe saia bem crocantinho, bem suculento, penso que não vai ser necessário agora colocar aqui papel vegetal. Mas se tiver essa preferência, esteja à vontade, tá bom? Bem, eu vou colocando aqui em cima. Eu acho que aqui no meu, na minha fry cabe mais ou menos 3 filés à vontade. Então vou colocar assim, 3 filés. Pronto. Deu aqui para colocar 3 à vontade. Vamos fechar. Pronto, acabei de colocar aqui os meus filés. Para dizer, eu vou deixar a assar aqui entre 5 a 8 minutos. Mas nesse período de tempo, convém sempre verificar, tá bom? Porque eu não quero que ele esteja assim muito seco. Eu quero que ele saia assim bem suculento. Então, quando fazer aí 4 minutinhos, sim, convém dar sempre uma olhadinha, ok? Bem, vou voltar a ligar aqui e diminuir aqui o tempo para 8 minutos.